já que deu tela preta aí na live da Corrida Sprint, estou voltando depois de você assistir aí os melhores momentos das duas corridas, com o resultado exatamente da Corrida Sprint. A vitória do Guni Yuzu, CR7 Câmara em segundo, eu com Antônio Ben em terceiro, depois o Deletraz, o Nick De Vries, Dorian Bocolatti, o Latif e o Guiotto aí fechando a zona de pontuação. E resultado ali interessante da Tatiana Calderon em 12º e o Ragunatan na 14ª posição. Esse é o resultado da corrida principal. O Sete Câmara venceu. E claro, né, ele é o piloto que mais pontuou no final de semana. 37 pontos, o Nick De Vries somou 24, eu com o Antônio Bé 22, o Latif 20, o Nilson 19, aí o Deletraz somou 16 pontos, aí Matsushita com 15 pontos, Bocolatti somou 10, o White com 2 pontos, Bochung e Guiotto somaram 1 ponto cada. E o campeonato ficou assim: o CR7 Câmara tem 66 pontos, eu com o Antônio Bé 54, Guni Yuzu assumindo a terceira posição no campeonato, 35 pontos. Aí o Matsushita, o Aitken, o Nick De Vries, o Latifi, o Jordan King, Mick Schumacher, Deletraz, Bocolatti, o Guiotto, o Changelael, Bochung. Aí do Mazepin para baixo, todo mundo zerado. Destaque ali, ó, que o Ragunatan deixou a última colocação do campeonato, exatamente por Juan Manuel Correa. E aqui nas equipes, a Dans com 86 pontos, depois a Arden, a Carlin, a Uni Virtuose, a Campus, a Arte, a Prema, a MP, a Trident e a Sauber Junior Team Baixarus, a única equipe zerada. Então é isso, pessoal, se vocês gostaram aí do vídeo, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e me segue aí nas redes sociais, como sempre, tá tudo aí na descrição. E conforme eu falei nas duas lives, a live do Moto Carreira da Fórmula 2, tanto da Espanha e de Mônaco, acontecendo na sexta-feira, logo depois do segundo treino livre da Fórmula 1, no México nessa semana e na outra semana nos Estados Unidos, né? Não tem como fazer essas lives no sábado, até porque é tudo digitais da Fórmula 1 da vida real. E os vídeos do Moto Carreira da Fórmula 1, que eu normalmente posto na sexta-feira de noite, esses vídeos vão ser postados no sábado, no caso do México, logo depois do final do treino de classificação, ali por volta de 4:30 da tarde. E, se eu não me engano, nessa semana é o vídeo do Grande Prêmio do Brasil, que vai ao ar logo depois do final do treino de classificação do Grande Prêmio do México. E na outra semana, quando for nos Estados Unidos, já que lá se tem o maior intervalo do final de terceiro treino livre até a hora do treino de classificação, porque sempre acontece algum show lá, então o intervalo é muito maior do que 2 horas, como normalmente acontece em todas as corridas. O vídeo do modo carreira da Fórmula 1 vai ser postado nesse intervalo aí. Então aguardo todo mundo aí na sexta-feira, logo depois do final do segundo treino livre do Grande Prêmio do México, com a live do modo carreira da Fórmula 2. E é só isso. Muito obrigado pelo acesso e até o próximo vídeo.